fala. Eu não esperava estar fazendo esse vídeo agora, porque eu não esperava passar na faculdade agora. Mas eu torci muito pra passar. Então, feels amazing, feels weird. I have no idea what's happening. But still, passei. Eu passei em design na UFPE. Ai, tá. Dá uma alegria muito grande falar isso. Eu tô vindo compartilhar isso aqui porque eu achei que era algo que eu deveria fazer. Porque toda essa jornada até agora, grande jornada, foi em busca do que eu gostaria de fazer na vida. Eu desde pequeno tenho essa dúvida, tinha, no caso, né, essa dúvida do que eu ia fazer na minha vida, o que é que eu ia trabalhar, o que eu ia estudar em uma faculdade pra ter um futuro. Não que eu não tenha um futuro, você não precisa fazer uma faculdade para ter um futuro, você já tem um futuro agora. Mas eu queria uma faculdade envolvida no meu futuro. Estar alcançando isso agora é muito estranho, porque eu não esperava. Tudo pra mim é estranho, tudo pra mim ultimamente tá sendo estranho. Eu não esperava e ao mesmo tempo eu torcia muito pra ver se dava certo. E só tô aqui agora então porque tá dando. Eu fui influenciado. Eu preciso admitir que eu fui influenciado alguns anos atrás e hoje eu vejo que isso reflete bastante nas minhas escolhas. Porque no começo do ensino médio, logo no comecinho do primeiro ano, eu conheci o Pedro. Oi, sou o Pedro. Oi, sou o Pedro. Oi, Squad. Tudo bem com vocês? Oi, Squad. Oi, Squad. Eu sou o Pedro. Oi, Squad. Oi, Squad. Eu sou o Pedro. Ele é youtuber, designer. É uma pessoa que passa uma energia muito incrível, sabe? Tipo, a gente não se conhece pessoalmente, eu não conheço ele, ele nem sabe que existe propriamente. Eu não sabia o que eu queria fazer da vida até esses poucos anos atrás. Mas eu sentia que tinha alguma coisa a ver com arte. Ou era algum desenho, ou era alguma criação de alguma coisa. Tinha que envolver se expressar. Se expressar de alguma forma, seja cantando, gritando, desenhando, correndo. Me expressar de alguma maneira. Eu tinha que fazer algo que mostrasse como eu estava me sentindo. Então eu comecei a explorar mais a questão dos desenhos, a questão da arte, a questão da expressão, através de vídeos. Inclusive, desde 2018 estamos aqui no YouTube, postando coisas totalmente aleatórias que nem sei se vocês gostam de ver. Mas obrigado por estarem aqui. Eu senti que eu queria fazer algo como o Pedro, porque se eu me sentia inspirado, sabe, se eu gostava de ver aquilo, se eu gostava de acompanhar, então é porque estava funcionando, seja lá o que eu estivesse fazendo. Então se a intenção dele fosse realmente passar um conteúdo que entregasse uma mensagem, entregasse algo que as pessoas talvez gostassem de fazer, parabéns Pedro, você conseguiu. Ele me convenceu a me arriscar no mundo do design. Eu tenho um primo que ele já fez uma faculdade de design, inclusive foi e ainda é um grande fonte de inspiração para muita coisa. Ele é uma pessoa incrível, Elvis, beijo. Eu já esperava que eu teria algo relacionado a isso também, sabe? Poderia ser moda, poderia ser interiores, poderia ser produtos, qualquer coisa que envolvesse design, criação, estilo, sabe? Tipo, é um mundo muito grande. Que eu não estudei ainda, eu ainda não entrei lá pra saber como é, mas é o que vai acontecer, né? Já que estamos aqui, né? Vamos cair de cara, assim mesmo, vamos cair de cara, é uma expressão muito forte. Vamos entrar de cara e ver o que é que vai rolar. Eu espero muito saciar o desejo que eu tenho. Eu espero muito saciar o desejo que eu tenho de conhecer sobre a matéria, conhecer sobre o assunto, porque Pedro, grande influência, meu primo, Elvis, grande influência. Temos também Sugar Luck. Olá, galera. Olá, pessoal. Olá, pessoal. Bem-vindos ao meu canal do YouTube. Olá, bem-vindos ao meu canal. Olá, pessoal. Bem-vindos ao meu canal. Olá, pessoal. Bem-vindos ao meu canal. Olá pessoal, bem-vindos ao meu canal. E sim, eu sou do signo de Leão, com ascendente em Gêmeos e Lua em Áries. Eu sou o diabo.
sempre é uma influência pra tudo que eu faço. Inclusive, Lucas, eu não sou louco, tá? Eu só gosto muito de você, sou seu fã. Ele foi uma grande inspiração pra mim também em relação à moda, sabe? Moda, fotografia, modelagem. Ele foi basicamente a maior inspiração. Eu lembro de ver o perfil do Lucas e pensar, nossa, o cara foi feito pra modelar. Esse ser humaninho aqui nasceu pra fazer isso e ele tá fazendo muito bem. Então eu comecei a acompanhar ele. Daí eu descobri que ele tinha um canal no YouTube. Ele fazia fotos, Tumblr no tempo. Foi uma coisa que eu não esperava que chamasse tanto minha atenção, mas estamos aqui até hoje. Até hoje eu tenho um fã clube dedicado a ele. Então, acho que explica muito da influência e do carinho que eu sinto. E ele foi grande influência em relação a, sabe, tipo, você começar. Você começa, faz, vê o que vai dar bom, vê o que vai dar ruim, mas continua tentando. Ele começou tirando fotos para colocar na internet e hoje ele já é modelo para várias marcas, ele já saiu em revistas. Já fez muita coisa, fez muito trabalho interessante. E ele tá se arriscando na música, se arriscando mesmo, ele tá arrasando na música. É, tem 3 singles até agora e eu amo todos de coração. Inclusive, Você Não Quis aqui, ó. E sempre foi uma grande inspiração pra mim, sabe? Tipo, é uma coisa que eu vi e queria pra mim. Não é inveja, não é inveja. É inspiração e vontade de conquistar coisas como ele. E fechando essa lista, já temos o Pedro, meu primo, e o Sugarluck. Vamos agora pro Conan. Conan Gray. Hey guys, it's Conan. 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 Hello and welcome. Hello and welcome. Hi and welcome. Hello and welcome. Hello and welcome. Hey y'all, it's Conan Gray. Hey guys. Eu conheci o Conan quando eu tava entrando pro curso do BGM. Eu tava atolado de coisa da escola técnica, sabe? Tipo, eu gostava de entrar numa pilha de documentos e só sair quando tinha uma pastinha, tudo organizado, sabe? E mesmo assim eu não cheguei a finalizar esses documentos. Desculpa o pessoal da turma, que até hoje eu acho que devem se perguntar onde estavam. Onde estavam e onde estão os projetos que eu comecei e nunca terminei. Mas tá guardado, em algum canto da casa da minha avó tá lá guardado as coisas. Eu tava afogado em muita coisa, em muito papel, em muita matéria pra estudar, sabe? E eu gostava daquilo, mas tava me cansando muito. Porque eu não tinha uma rotina definida, sabe? Eu não tinha um rotina de estudos, eu não tinha uma organização legal. Juntando já o Pedro, que falava muito sobre bullet journal e sempre fala sobre organização e como fazer as coisas com uma própria eficiência melhor, eu conheci o Conan justamente nesse tempo também, sabe? Conan, ele fazia vídeos, tipo, organizando umas coisas dele, seguindo um estilo de vida muito soft, sabe? Uma coisa muito calma e, tipo, organizada. Eu vi que era algo que parecia ser muito fácil, mas que, na verdade, tinha um trabalho atrás disso, principalmente pra passar também pra os inscritos, sabe? Então, era muito interessante ver aquilo e pensar, nossa, será que eu consigo fazer o mesmo? Eu não preciso estar mostrando, não preciso estar gravando isso, não preciso estar levando como conteúdo, mas eu queria fazer isso. Então, o que é que eu fiz? Eu comecei a acompanhar o Conan. E chegou ao ponto em que ele estava entrando na faculdade. Daí foi quando a gente recebeu aquela bomba de vídeo, que não é uma bomba coisa ruim, é uma bomba coisa boa. Aquele vídeo é entrei na minha faculdade dos sonhos. E foi aí que eu meio que levei um choque, sabe? As coisas que me deram choque em relação à faculdade, só cortando essa parte de conta aqui rapidinho. As coisas que me deram choque pra entrar nessa faculdade, pra ter essa vontade de fazer as coisas diferentes, foi mudar de escola. Que não tô reclamando da ETR, foi um tempo maravilhoso na minha vida, mas os trabalhos me mataram. ETR, por que me mataste? Porque o Del ainda também puxou muito de mim nessa parte assim, mas o que é que tu vai fazer da tua vida, sabe? Então, essas duas escolas, sabe, essa diferença entre as duas me fez levar esse pequeno tapa, assim. O outro choque foi o intercâmbio, já contando aqui o terceiro dedo. O intercâmbio me fez parar pra analisar, meu Deus, o que eu tô fazendo da minha vida?
sabe? Se eu quero passar nisso aqui, então eu preciso me organizar, preciso bring it together, like, se concentra, sabe? Se concentra que tu consegue. Então, conhecer o Conan nesse tempo e o Pedro, conhecer o Conan, o Pedro, o Lucas, tudo nesse tempo só e ter um objetivo pra alcançar, é, meio que fez eu pensar assim, tá, vamos lá, vamos descobrir o que é que vai fazer, o que é que vai ser da tua vida. Então foi isso que eu fiz, eu passei um tempão estudando pro intercâmbio, passei um tempão estudando pra escola, me organizei super, tipo, super, super bem, sabe? Eu tinha bullet journal, eu tinha diário, eu tinha tudo que eu podia anotar, eu tava anotando pra guardar pra depois, sabe? A informação que eu precisava. Então eu estudei muito pro intercâmbio, mas eu já tinha certa facilidade com a língua, então não foi tão ruim, sabe? Tipo, o que me desgastou mesmo foi a escola, porque eu tava pegando duro mesmo, sabe? Pra ver se eu tinha o resultado que eu queria. E acabou que eu tive. No tempo eu consegui passar pro intercâmbio, já fiz a viagem, conheci pessoas incríveis. Lá eu conheci uma professora, Miss Brunson, thank you so much for all you have done to me. I only met you and I've only been with you for a few weeks or even a month in your classes, but taking the class and the rest of the period, like of the exchange, was amazing. And the thing that you said, I still have it with me, like in my head, in my heart, and my phone sometimes because I need to read it. Essa é minha professora de arte dos Estados Unidos, Miss Brunson. Ela puxou muito de mim, sabe? Tipo, e aí? Como é que vai ser? Como é que tá o college? Como é que tá a faculdade? Como é que tá o futuro? E ela mostrou que eu tinha uma capacidade muito, muito diferente, sabe? Uma capacidade grande, que era o meu diferencial. Era o que eu sabia fazer de melhor. Eu sabia fazer as coisas de uma maneira diferente. A Miss Brunson, ela puxou muito de mim em relação a isso. E eu passei o resto do meu intercâmbio trancado dentro de casa, fazendo aula online, mas pensando, meu Deus, o que é que eu vou fazer da minha vida? Daí eu peguei pesado no YouTube, porque eu queria ser YouTuber no tempo, e eu ainda tô tentando. Se inscreve no canal, deixa o like, comenta aí embaixo, por favor. Compartilha com seus amigos também. E eu parei pra pensar, nossa, eu já tenho tanta coisa, eu já consegui tanta coisa só me arriscando, só parando pra pensar em organizar, por que não entrar na faculdade? Que era um dilema que eu tinha na minha cabeça, meu Deus, será que eu vou passar na faculdade? Porque eu não sei, sabe, aquele medo que todo jovem tem, eu acho. Será que eu vou mesmo entrar nessa faculdade? Será que eu vou conseguir superar o monstro Enem? Mas você vai e consegue. No final sempre tá bom. Então, eu resolvi parar e tentar. Não, eu vou estudar pra Enem agora. No intercâmbio mesmo, eu decidi começar a estudar pra Enem. Não deu muito certo, porque eu tinha que finalizar as coisas de lá e eu queria aproveitar tudo com a Letinha. Então eu comecei um pouquinho da Enem, mas depois eu deixei de lado. Mas aí quando eu voltei, eu terminei o ensino médio, continuei estudando e fiz o Enem, fiz a prova do Enem. De primeiro eu já achei que minha média não seria suficiente e realmente não foi. Pra passar de primeira não foi. Eu coloquei design noturno, Cabaru, por favor, não me sigam até lá, tá? Eu sei que não vai acontecer, mas se tiver um estoque aí, por favor, não tente descobrir qual é meu curso, tá? Eu acabei de dizer, não tente descobrir qual é. Onde fica a faculdade e onde é a minha sala, por favor. Mas eu não entrei na primeira chamada e isso foi uma dorzinha, assim, sabe? Ai. Dor. Será mesmo se vai? Mas aí eu me inscrevi naquela desgraça do Sisu e esperei pra ver se eu ia entrar na segunda chamada. E eu entrei. Na primeira chamada, no caso. Na primeira chamada, já quem passou mesmo, quem não. E a primeira chamada da lista de espera. E eu entrei nessa lista. E agora, até o momento de agora, eu ainda não tenho na minha cabeça que eu tô seguro lá. Eu só vou acreditar que eu passei nesse curso quando eu tiver lá. Vendo aula, eu acredito que eu passei. Mas, por enquanto, não é essa lista que vão dizer que eu passei, não. Brincadeira, eu passei. Amém. É uma sensação incrível. Você tá falando isso agora, tipo, eu passei na Federal. Não é todo mundo que vai passar e não tem problema nenhum com isso. Não tem nada de errado você não passar na faculdade no momento que você espera. É decepcionante? Pode ser pra você. Pra mim não foi muito não, porque eu tirei da cabeça rapidinho. Mentira. Eu fiquei pensando nisso, mas eu ainda tinha esperança. Então, se você tem esperança, se você tem vontade, vai, poxa. Tenta, bota a cara. Dá a sua cara a tapa. O máximo que você vai receber é uma rapada. Ou duas, ou três. Eu tô orgulhoso.
orgulho de mim, tô orgulhoso do Everton, de anos atrás, e do Ever, agora. Tô orgulhoso dos meus amigos que passaram, amigos, parabéns. Os que ainda não conseguiram, vocês vão conseguir, porque eu conheço cada um de vocês. I've seen you up and closely. Beyoncé, por favor. You are dumb, unattractive, overweight, unworthy, untalented. É isso, gente. Uma hora vai dar bom. Eu não esperava que a minha hora fosse agora, mas minha hora chegou. E não é pra morrer, então tô muito feliz. E é isso. Agora eu preciso ir embora pra casa. Obrigado. Beijos. Eu passei.